bastante, porque nós estamos fazendo um frete hoje no Rio de Janeiro, conduzindo a cunhada que passou no concurso, todo mundo agora, conduzindo a sogra também. Se a polícia parar, vai ter problema, mas nós vamos que vamos. Sempre com alegria, disposição, seguindo nesse caminho e, sobretudo, confiando no GPS. O negócio está ficando meio embaçado por aqui, depois a gente volta. Olá, amigos, nós estamos no centro do Rio, completamente perdidos. GPS também. O GPS se perdeu para ajudar. Está calculando uma rota que não existe. E a gente nem sabe para onde vai. Avenida Rio Branco, centro do Rio de Janeiro. O GPS continua calculando a rota e a gente, ó, andando ao léu. Ô, Carol, te falaram pra... Aqui, ó, Tijuca, Cidade Nova. Não, vai não, vai. Vai esperar. Uma placa escrito Lapa ou Glória, você vira. Ah, tá, porque o GPS parou. Pode parar, pai. Fica à vontade, Gabi. Fala alguma coisa? Agora, oi, estamos chegando em casa. Alô, Museu Nacional de Belas Artes. Cadê? Aqui? Aqui também tem. Ô, meu amigo, eu preciso de você. Vamos. Obrigada. Tem alguma outra coisa. Beijo, me liga. Finalmente estamos na rua Cândido do Mendes, minha casa está logo ali na frente. Momento de euforia. Muita emoção. Uhul! Cadê a bandeirada? O GPS deixou a gente na mão. Filma a bandeirada ali, ó. A bandeirada do GPS. A bandeirada, a bandeirada. Olha, não vamos aqui, cantar ó. Vitória não, porque ainda pode furar não, o pneu. Ali, ó. Dá licença. E aqui é a direita. Ah, mas tá fechado. Fala que o morador. Mas ali, tá fechado. Bota essa aqui. Olá, boa tarde, tudo bem com você? Prezado internauta, amigo, nós estamos aqui no número 21 da rua Hermenegildo de Barros. Bem discreto, né? É, vamos tentar manobrar aqui. Fala alguma coisa? Estou emocionada, estou apagada. Tem muita emoção. Falar, Carol está chegando no seu novo lar. Estou toda suada. Olha que jipe discreto. É, eu acabei de falar isso. Adorei esse. Você pode parar em cima da calçada lá em frente? Você gostou? Finalmente chegamos na rua Hermenegildo de Barros, no Rio de Janeiro. Realizando frete de Toyota Bandeirante. Cheio das bugigangas. Você não falou que era... Você não falou que era 21? É, porque os... Enganou. O pessoal que aluga é no 23. Ah, bom. Vou morar ali, ó. Esse é pra enganar as visitas. Não tá querendo... Cuidado porque... Querem me receber, não, hein? O de hoje de manhã tinha marimbondo, hein? Cuidado. Né, Lucas? Olha o Lucas. Olha aí. Olha o 23 que tem aqui. Pra ninguém ficar perdido. É. 4, número 23. Oi. Muito bem. Oi. Mais um off-road ali na rua, parada. É isso aí, o mundo é dos off-road. Essa é a linda Gabriela. É bem discreto, né? É bem discreto. Você gostou? É cheio de flores, né, Gabi? É, me dá. Dou. Falta você fazer... Só falta você fazer 18 anos e poder tirar sua carteira de habilitação. Não, você falou que eu tenho que fazer com 90. Ah, é. Mulher é com 90 anos de idade. Tá aí a minha cunhada que foi lá tirar a carteira de habilitação, bateu em todos os postes e árvores. Aí o homem lá do Detran falou, minha filha, ainda não dá pra você conseguir sua porte de arma, não. Aí falou que ela... Aqui, falou que ela tem que treinar mais um pouco. A capinha, super discreta. Se você tem uma Toyota Bandeirante, esse é o local pra você comprar peças e acessórios com seriedade. Tem bem mais de 18 anos, hein? Ah, bem, é isso é. É, basta procurar quem? O Cauê, parceirão. Chegou tudo inteiro aí? Vamos lá, vamos jogar pra baixo. É isso aí, vamos cumprir nossa missão. Olha, o Lucas agora vai desmontar.
É isso aí, Toyota Bandeirante serve para momentos de alegria, descontração e também para fazer serviços gerais. Compra, leva colégio no, criança no colégio. É um carro totalmente multifuncional. E vamos que vamos. Gente, um abração para vocês e até mais. Completa, entregamos a Carol, são e salva, e agora estamos retornando para Petrópolis pela linha vermelha. A criançada andou de metrô, ficou apavorada, mas o passeio está sendo bom demais. Mais uma missão bem sucedida, agora faltam 59 quilômetros para chegar em casa. Um pulo! Sogra da TV.